Estamos aqui ao vivo, Rodrigão. Galera, terminando os últimos detalhes, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas para essa nossa live. Eu vou chamar de live especial, porque se é de humanas é especial. Então, sejam todos muito bem-vindos, peguem aí o material de anotação, se acomodem, porque o tema que a Geografia vai falar hoje é sobre as agências de fomento, as superintendências de desenvolvimento. Vou focar especialmente, falar com vocês a respeito da SUDENE, que é no Nordeste, e falar sobre a SUDAM. Vamos ver o resto da pauta aí. Fala, galera! Rodrigo Martelli, de História. Nós vamos falar hoje sobre a famosa revolta da vacina que rolou lá no Rio de Janeiro durante a Primeira República, a República dos Coronéis. Uma revolta muito louca chamada Revolta da Vacina, não é não, Brunão? Olá, gente! Belezinha? Eu sou o Bruno, de Filosofia, e o que nós vamos ver aqui é Agostinho, Santo Agostinho, e eu vou discutir com vocês o famoso livre-arbítrio, que é o nome de uma obra dele e é o nome de uma tese muito importante. Então vem cá agora comigo, a gente vai começar a analisar um pouquinho o que, que é essa tese do famoso livre-arbítrio, o que, que é o problema do Agostinho. Para começar, eu vou propor para vocês a tentativa de a gente entender um problema. Esse problema é um dos problemas mais importantes da história das religiões. Vocês vão ver, né? Eu vou entrar agora nessa aula, e aí vocês estão acompanhando aí a apostila laranja, vocês vão ver que a gente vai começar daqui a pouco a entrar no cristianismo. E aí quando você entra no cristianismo, você entra num debate que é especialmente um debate sobre religião. Debate sobre religião tende a ser mais polêmico, eu sei, não tenho dúvida disso, né? Quando a gente começa a falar de Deus, a gente começa a falar de coisas como pecado, livre-arbítrio, a gente, meu Deus do céu, polêmica. Mas na verdade o que eu vou explicar para vocês aqui é um problema, e aí vem cá. Para aqueles aqui que são religiosos, eu quero fazer um desafio para vocês. Como é que a gente resolve um problema, que é o problema que eu tenho certeza, se você é religioso, você já trombou com esse problema. O problema é: se Deus existe e Ele é tão incrível, por que que as coisas acontecem de modo tão terrível com pessoas profundamente inocentes? Se Deus é incrível, o que está acontecendo? Quer ver? Olha, nessa situação, um dos motivos, claro, isso é parte do conteúdo que a gente estaria estudando agora normalmente, mas vamos pensar aqui comigo, para você que é religioso. A doença agora, o vírus, ele está afetando as pessoas de uma forma decisiva, as pessoas estão sofrendo. E de um jeito tão triste. Você pega, por exemplo, vamos pegar, né, ainda que você tenha justificativas para as pessoas sofrerem ou deixar de sofrer, vamos pegar um cenário aqui. Vamos pensar numa criança bem novinha e que vai passar por esse quadro duríssimo que a gente tem dos casos mais graves, de falta de ar. Eu fico pensando, por exemplo, eu tenho um filho de 5 anos, o Pedro, e toda vez isso me dói muito, pensar uma criança com 4, 5 anos, com sofrimento, o que, que essa criança fez? O que, que essa criança merece estar sofrendo? Essa é uma das perguntas mais difíceis da gente responder, e se você aqui nessa live é cristão, como é que Deus permite isso? Esse é o problema do chamado problema do mal. Ele é basicamente o problema que atravessa toda a história, especialmente da história do cristianismo. E eu vou analisar o problema do mal como a primeira tentativa de resposta cristã do problema do mal, que é a resposta que o Santo Agostinho vai dar. O Santo Agostinho é um desses filósofos muito, muito importantes que vai tentar pegar o problema, então, do cristianismo, do mal, da dor, do sofrimento profundo que as pessoas têm, e vai tentar dizer: e aí, você que acredita em Deus, vamos fazer um desafio? Como é que você acredita em Deus, supõe que Ele permite isso? Vamos lá. E para aquele que não é cristão? E para aquele que é agnóstico, aquele que é ateu? Vamos fazer pelo desafio? Vamos fazer pelo desafio intelectual? Me ajuda aqui. Se você não é religioso, pelo desafio intelectual, se Deus existe e Ele é o que a gente supõe que Ele é, como que você responderia? É assim que a gente vai lidar. Vamos falar um pouquinho do Agostinho, né? Vamos começar um pouquinho do Agostinho. Agostinho é de 354 a 430. Ele é um filósofo do início do que a gente chama de patrística, que é a primeira fase da filosofia medieval, a primeira fase onde filósofos vão
juntar filosofia de um lado, mas eles são cristãos. Só que Agostinho não era cristão de partida. O Agostinho, ele é o modelo mais claro de cristão do período antigo. É, ele é realmente a pessoa que passou pelo que a gente costuma chamar ali dessa conversão. Quando a gente fala de conversão, a gente normalmente fala, ah, eu mudei de religião, mudar de religião é como mudar de camisa, ah, agora eu sou isso, eu sou aquilo outro. Mas o processo de conversão não é um processo disso no início da cristandade. O Agostinho vivia uma vida, a gente sabe disso, completamente devassa, andava por todos os portos, fazendo o que queria, não estava nem aí com nada. Ele era, tinha uma família, mas ele não estava muito preocupado com isso, até que ele faz a conversão. Conversão não é trocar de camisa. Conversão é você ver o mundo através dos olhos que são os olhos renovados pelo cristianismo. Quando você trabalha com conversão desse jeito, alguém que tem uma conversão, qualquer que seja ela, não é uma pessoa que muda de roupa, é uma pessoa que vê o mundo de um jeito renovado. Ah, isso é propriamente a conversão. Isso Santo Agostinho escreve um livro belíssimo contando essa conversão dele, que é um livro chamado As Confissões. E aí, ele era filósofo, sabia filosofia, tinha profundo conhecimento filosófico, mas ele estava ali com conhecimento prévio da história da filosofia. Então ele falou assim, olha, eu preciso de um jeito ou de outro juntar essa minha experiência racional com a experiência do coração, com a experiência da fé. Como é que eu junto os dois? E Santo Agostinho é o primeiro grande autor do cristianismo a fazer isso. Então aqui, ó, muitos de vocês podem ir para a missa, podem ir para o culto, podem ir para aquele lugar onde você professa a sua fé e está com o coração cheio, e está tudo bem. Mas alguns de vocês, eu não tenho dúvida nenhuma, que para além disso, você quer saber como que é que Deus responde a essas perguntas. Por que que o mal existe? E ele vai tentar lidar com isso, então. Como é que ele faz, né? Ele vai escrever esse livro, que é o Livre-Arbítrio. Ele começa com um problema. Esse problema é normalmente conhecido como o problema de Epicuro. A gente conversou do Epicuro. É um problema muito clássico na história. E o Santo Agostinho é o primeiro a tentar dar uma resposta cristã. Qual que é o problema de Epicuro? Então vamos lá. Deus é onisciente. O que é onisciente? Ele sabe tudo. Se ele sabe tudo, a gente tem a segunda hipótese, que Deus é onipotente. Oni em latim significa todo. Potente é capaz. Todo capaz. Tudo sabe. E tem uma terceira, que é normalmente a gente fala pouco dela, mas para o Epicuro é muito importante, para o Santo Agostinho também era muito importante, que é onibenevolente. Ou seja, o que é oni? Oni é todo. Benevolente é bom. Deus é todo bom. Por que Deus é todo bom? Porque quem faz o mal é quem falta alguma coisa. Quem só professa o bem não falta nada. Nesse sentido, o bem é a completa totalidade. E o mal é a ausência. E aí o Agostinho diz assim, o Epicuro diz, se Deus é tudo isso, o Epicuro nesse momento vai fazer um problema. Se Deus é tudo isso, se ele sabe tudo, se ele pode tudo, por que ele não impede o mal? E aí vem cá uma criança muito pequena, por que Deus simplesmente diz, cara, isso não pode? Quer ver? Vou pegar um exemplo que eu gosto muito de tratar, né? Você teve o caso, um dos casos mais cruéis da história, que é o caso do Holocausto. Morreram 5, 6 milhões de judeus em um espaço muito curto de tempo. É muita gente sendo massacrada e sendo sistematicamente morta. Eu te pergunto aqui, se Deus é onipotente e é onibenevolente, por que Deus simplesmente não disse? Para, não pode fazer isso. Tem coisa que tem limite. Mas isso não aconteceu. E aí Santo Agostinho vai tentar uma resposta para isso. Como é que é a resposta agostiniana? O Agostinho, ele vai fazer uma resposta que é uma resposta muito clássica, porque ele começa com uma tese. Ele começa dizendo assim, olha, na verdade, essa tese é quase um desafio. Na verdade, o Santo Agostinho diz, não existe mal. Não existe. Só existe o bem de Deus. E o bem de Deus é a totalidade. O mal é o afastamento de Deus. Quer ver? Ó? Vamos pensar isso aqui um pouquinho. É como se a gente fosse falar em física. Aproveitar que tem o Bruno de Física aqui para me ajudar. O Bruno de Física, vamos pensar, existe conceito de frio em física? Não, existe calor. E calor é o conceito, existe menos ou mais calor. Frio é só o jeito que a gente fala. Existe o bem de Deus. E existe você estar mais perto ou mais longe de Deus. Inclusive, é daí que vem a ideia de pecado. Quando eu falo pecado, nossa, pecado é terrível. Mas sabe o que significa pecado em latim?
pegado no latim, não tinha nada a ver com religião, era um termo que era usado para arqueiros. Então, digamos que tem um alvo ali na frente, eu pego a minha flecha e disparo a minha flecha. Se eu erro o alvo, como é que fala errar o alvo em latim? É peccatus. É quando eu pego a minha flecha, soltei, se a flecha pega no lugar errado, eu errei o alvo. E eu perguntei para você, aquele que está aqui, que é cristão, eu te pergunto, qual é o alvo da sua vida? Porque se o alvo da sua vida é Deus, errar o alvo é se afastar de Deus. Isso é pecado. Nossa, pecado, eu vou para o inferno. Não. Para o cristão é muito mais sério afastar de Deus do que cometer um pecado da lua. Esse, de fato, é o problema. E Santo Agostinho diz assim, não existe mal, existe afastamento de Deus. Porque, no certo sentido, Deus nos deu, Deus nos concedeu, é essa hipótese dele, aquilo que nos torna humanos. Deus nos concedeu o principal dom, que é o dom do livre-arbítrio, que é a capacidade que Deus nos deu de a gente tomar as nossas próprias decisões. Você pode tomar decisões que são terríveis. Você pode fazer as piores coisas. Você pode torturar as pessoas. Você pode matar as pessoas. Você pode fazer as piores coisas. Mas você pode, com esse mesmo livre-arbítrio, fazer as coisas mais lindas que a natureza te permite. Nós somos esse animal que nós temos a capacidade de fazer coisas terríveis, mas isso que te torna terrível também te torna muito lindo. A capacidade que você tem aqui de se doar completamente ao outro. Aquelas pessoas que agora são médicos ou médicas, enfermeiros e enfermeiras, nesse momento não estão fazendo o que estão fazendo por qualquer status ou por qualquer rendimento. Eles estão fazendo porque eles estão se doando, sabendo dos riscos que isso envolve. Isso é livre-arbítrio. Deus te deu a chance de fazer essas coisas que são incríveis, se doar completamente pelo outro. Mas esse mesmo livre-arbítrio, ele tem como peso. Então eu te pergunto aqui, você acha realmente que Deus tem a ver com o holocausto? A gente diz, ah, por que, que Deus não parou? Eu te pergunto, por que, que nós como humanidade não paramos aquilo? Eu te pergunto, por que, que nós sucessivamente destruímos os biomas que a gente vive e dizemos que as culpas das chuvas e dos vírus é de Deus? A culpa é da nossa falha do livre-arbítrio. Com esse livre-arbítrio você pode fazer coisas extraordinárias, mas você pode fazer também as piores coisas. E é nesse momento que é te dada a chance de usar o seu livre-arbítrio para o melhor de tudo. É nesse momento que você tem a capacidade humana de usar o livre-arbítrio para transcender as suas próprias condições e realizar a bondade, que é aquilo que Santo Agostinho diz que é o que Deus quer para cada um de nós. Ok? Essa então é a hipótese, a primeira resposta, que é a resposta agostiniana para o livre-arbítrio. Beleza? Agora eu vou passar a bola pro senhor Rodrigo. Fala, senhor Bruno, estamos chegando, galera. Bom, boa noite a todos, né? Hoje nós vamos trabalhar na nossa live uma revolta muito louca que aconteceu na história do Brasil, chamada Revolta da Vacina. E aí todo mundo pode falar assim, pô Rodrigo, revolta da vacina, meu velho. Rolou no Brasil uma revolta por causa de vacinação obrigatória. Bom, primeira coisa, não é apenas vacinação obrigatória, tá? Não é apenas vacinação obrigatória. Nós vamos ter várias causas para a revolta da vacina, fechou? Olha que lance louco aí que vocês estão vendo. Uma galera espetada, né, nessa charge da época. Olha como é que as pessoas realmente tinham medo de vacinação obrigatória. Tá? Olha como é que a vacina colocava medo na cabeça das pessoas. Bom, mas tudo começou quando o prefeito do Rio, que vocês vão ver aí, chamado Pereira Passos, visitou Paris. Pereira Passos, prefeito do Rio de Janeiro, ficou encantado com Paris. Paris, galera, cidade de luz, uma cidade, largas avenidas, boulevards, praças. E o Pereira Passos ficou encantado com Paris e voltou, né, para o Rio de Janeiro. Vou mostrar uma imagem de Paris para vocês, Paris do século XIX, né? Linda Paris. E ele voltou, Pereira Passos, desejando fazer do Rio de Janeiro a Paris sul-americana. Transformar o Rio numa cidade maravilhosa, né? Com largas avenidas, boulevards, praças. E a ideia do Pereira Passos: temos que tirar os cortiços do Rio de Janeiro. Vamos tirar pobre do Rio. Pobre, efeitos, cabelados, dentados. Vamos arrancar essa galera pobre do centro do Rio, tá? Vamos destruir os cortiços para transformar o Rio de Janeiro numa cidade atrativa para turistas, uma cidade maravilhosa. Projeto de modernização. Nesse projeto de modernização do Pereira Passos,
ele convenceu, né, o presidente da República, Washington, né, Rodrigues, que, né, que morava na... agora deixa eu lembrar o nome aqui. Rodrigues Alves, fechou, galera? Rodrigues Alves, presidente do Brasil, né? Na época ele convenceu o Rodrigues Alves a transformar o Rio numa cidade maravilhosa. Lembrando que o Rio era a capital do Brasil, então lá tinha um prefeito e um presidente, fechou? Bom, vamos tirar os cortiços do projeto de modernização. Onde tinha cortiços, foram construídas avenidas, como a Avenida Rio Branco, tão famosa do Rio. Foram construídas praças, né, boulevards. E aí, essa galera mais pobre recebeu indenização muito baixa, muito pequenininho. Os cortiços são habitações de pessoas mais pobres, mas bem localizados, tá? Perto do centro, perto do trabalho, perto da praia. E essa galera agora teve que subir o morro. Pô, Rodrigão, é a origem de várias favelas do Rio de Janeiro. É, por exemplo, o Morro da Providência, né? Morro da Providência no Rio, que é muito famoso até hoje. Essa galera teve que subir o morro. O governo não deu uma indenização adequada. E essa galera mais pobre subiu o morro, puta, com o governo, né, do Rodrigues Alves e do Pereira Passos. Aí, obviamente, o governo deu aquela, né? Sobe o morro, lá de cima a vista do Rio é bonita. Pô, gente, é mesmo. A vista do Rio lá de cima do morro é linda. Só que o morro é longe do trabalho, o morro é longe da praia, do centro, locomoção, né? Imagina, não chega Netflix, né? Na época não tinha, não, tô zoando, só tinha Lindeberg Flix, né? Só tinha, não, Lindeberg Flix tinha. Mas era tudo mais complicado de chegar, tá legal? Então essa galera subiu o morro, puta, com o governo. Essa é uma causa da revolta da vacina. Esse projeto de modernização autoritária do presidente da República e do prefeito do Rio, o Pereira Passos. Agora vamos trabalhar outras causas da revolta da vacina, né, de 1904, no Rio de Janeiro, durante a República Velha. Bom, vamos falar agora de um médico sanitarista chamado Oswaldo Cruz. Nessa imagem vocês vão ver o Oswaldo Cruz aqui, ó. Médico sanitarista famosaço do Brasil, né? Inclusive o Oswaldo Cruz é o médico sanitarista mais famoso do Brasil. Vocês vão reparar que tem muitas homenagens a ele. Por exemplo, nós temos o Laboratório Oswaldo Cruz, Fundação Oswaldo Cruz, Posto de Saúde Oswaldo Cruz, Hospital Oswaldo Cruz, até Boteco Oswaldo Cruz deve ter nesse país. O cara é realmente foda. Então Oswaldo Cruz resolveu combater três doenças que assombravam o Rio de Janeiro: a peste bubônica, a febre amarela e a varíola. Projeto de modernização sanitarista também tinha que atacar algumas doenças. Pô, Rodrigo, que legal! É, lógico que é legal. Só que a galera não foi tão conscientizada. Foi de uma forma mais violenta, com agressão ao ambiente familiar. Não houve uma conscientização para as pessoas mais pobres, né, para a galera do Rio de Janeiro, porque é acabar com aquelas doenças, né, e porque é da campanha. Bom, por exemplo, para acabar com a febre amarela, o governo criou a campanha do mata-moscas. Mata-moscas. Gente, os agentes de saúde entraram na sua casa para matar mosquito. E a galera mais pobre sentiu isso aí como agressão ao ambiente família. Porque nas casas de pessoas mais pobres, eles entravam com muita violência para ficar matando mosquito. Imagina sua avó tá sentada lá, arrequentada na cabeça, né, para matar um mosquito. Esse mosquito que assombra a gente até hoje, né? Na época era febre amarela, hoje tem dengue, cicungunha, zika, rosinha doida, rosinha doida, tem tudo. Mas aí, na época era febre amarela, vão acabar com os mosquitos. Campanha do mata-moscas. A população sentiu um pouquinho agredida no seu ambiente família. Depois de uma outra campanha, a campanha para acabar com a peste bubônica. E a campanha foi captura o rato. Os agentes da saúde começaram a buscar ratos nas casas das pessoas. Só que o Rio de Janeiro, na época, a gente era infestado de ratos. E aí, numa cidade vizinha ao Rio, muito famosa, chamada Niterói, tinha uma galera desempregada lá que começou a criar rato para vender para o governo. Então, o governo começou a comprar rato das pessoas, sacou? Então você levava o rato e vendia pro governo. Aí em Niterói, pertinho do Rio de Janeiro, uma galera começou a criar rato. E aí a bicicletinha quebrou de vez, né? Ao invés de diminuir os ratos aumentaram e a galera começou a criar rato para vender pro governo aqui no Brasil. E aí veio a terceira campanha. A terceira campanha foi a campanha para acabar com a varíola. E aí não tinha mosquito para matar e não tinha rato para capturar. Aí qual que era a ideia? Vamos vacinar a galera. E a vacinação foi obrigatória, fechou? Não houve uma campanha de esclarecimento, não. Né? Não tinha aquele negócio de você ser esclarecido, o porquê da vacinação. A campanha foi obrigatória. E nas casas de pessoas mais pobres, chegavam os agentes de saúde de uma forma muito violenta para vacinar as pessoas.
Ô, gente, se chegar esses agentes da saúde, você falar assim, ó, eu adoro varíola. Meu sonho é morrer disso. Não adianta não, menino, vão te vacinar, cara. Não tinha dessa não. Você era vacinado. Inclusive, você tinha que apresentar o cartão de vacinação até para colocar o filho na escola. Então, o bicho pegava, né? O bicho pegava. Então, as pessoas começaram a ser vacinadas de uma forma muito violenta. E rolou um boato em alguns morros do Rio de Janeiro que a vacina era dada na virilha. Galera, ninguém dava vacina na virilha, velho. Era a vacina da varíola, sacaram? Aí telefone sem fio no morro, a galera da virilha, da virilha, da virilha. Aí o ministério chegava, você tampava o seu virilha na minha, você não dava, não, né? Ou seja, né, a vacina era da varíola, galera, não era da virilha, tá? Só que as pessoas ficavam com muito medo da vacina ser aplicada na virilha. Ninguém aplicava a vacina na virilha, rolava no braço, o braço estava duro, né? Doendo pra cacete, mas na virilha ninguém dava vacina. Na bundinha de vez em quando rolava, mas na virilha não, fechou? Bom, então vamos lá. Então, esse foi o motivo para a revolta? Gente, foi o estupim. Estupim. É, a vacinação obrigatória contra a varíola sem esclarecer a população de uma forma muito violenta nas casas mais pobres do Rio. Lógico também na casa de rico vacinar. Agora tem um detalhe, Rui Barbosa se recusou a tomar o raio da vacina. E Rui Barbosa era o cabeção da época, o crânio, o intelectual, águia de raia. E aí a galera mais pobre pensa assim, se o Rui Barbosa não tomou esse raio dessa vacina, e eu que sou pobre, vou tomar? E o Rui Barbosa era muito inteligente, ele começou a se recusar a tomar a vacina, então a galera também ficou com medo. E aí o estupim do levante foi essa vacinação obrigatória e um estudante foi preso nos protestos. Aí a população começou a descer o morro e quebrar tudo. Agora, saqueados, secos e molhados. O que é secos e molhados? Os armazéns da época, os supermercados, que vendiam produto seco e produto molhado. O que era o produto seco? Era o produto não alimentício. E o produto molhado, o produto alimentício. Então a galera começou a fazer arrastão. Só que não tinha esse nome fecho na época, né? A galera começou a saquear os secos e molhados, a destruir praças, a destruir ruas e também incendiar os bondes, porque teve um aumento do transporte público no Rio de Janeiro e também provocou a revolta. Rodrigo, quem estava liderando esse barato? Olha, a revolta era eclética pra cacete. Como falou até o Lima Barreto na época, escritor famoso. Era muito eclética a revolta. Por quê? Tinha líder estudantil, tinha líder operário, tinha anarquista, tinha deputado, tinha vereador e tinha também aquelas pessoas que não sabiam nem o que estava rolando, mas estavam panela na mão e dando a cabeça de todo mundo. Incendiando bonde também, saqueando. Então a revolta foi muito eclética. Teve muitos motins durante praticamente, né, uma semana no Rio de Janeiro, tá legal? E óbvio, a revolta tem várias causas. Desemprego, destruição dos cortiços para a galera mais pobre indo morar em regiões mais periféricas, os morros do Rio. Desemprego, o aumento do transporte público, do bonde principalmente, tá? E obviamente a campanha, né, de sanitarismo do Oswaldo Cruz com extrema violência, principalmente para a vacinação obrigatória. São várias causas, fechou? Óbvio que muita gente foi presa, aproximadamente 1.000 pessoas foram presas, tá legal? 30 pessoas morreram no levante e cerca de 1.000 pessoas acabaram sendo presas. E foi tão doido, gente, que teve gente que foi presa com picareta na mão, picaretando praça. Peraí, Rodrigo, pessoa foi presa com picareta na mão, picaretando praça? É. Por quê? Porque essa pessoa perdeu a casa, o seu cortiço. E ela foi responder o processo na polícia, aquele barato todo, né? E ele perguntar, por que você estava picaretando na praça? Uai. A galera falava, uai, no Rio na época, né? Uai. Obviamente, né? A galera no Rio falava o seguinte, tô picaretando na praça aqui porque o governo destruiu minha casa e agora eu destruo a praça do governo, dando picaretada na rua. Então, olha que coisa louca, né? A revolta da vacina foi realmente muito eclética. Cerca de 500 pessoas presas foram enviadas para o Acre. Olha que doido, galera. Pro Acre, sabe? Porque o Brasil tinha acabado de comprar o Acre da Bolívia, Tratado de Petróleo de 1903, aí precisava povoar o Acre. Praticamente não tinha ninguém lá, só tinha passarinho, árvore, né? Então precisava povoar para garantir a posse do Acre. Aí cerca de 500 pessoas foram enviadas pro Acre como punição. E os outros acabaram ficando presos no Rio de Janeiro. Mas aí vem a pergunta, valeu alguma coisa? Valeu! A campanha de vacinação obrigatória da varíola acabou. E a partir daí tivemos campanhas de maior esclarecimento à sociedade, à população, porque se tomaram uma vacina, tá legal?
E lembrando, essa revolta, galera, que eu acabei de trabalhar com vocês, a famosa revolta da vacina, era uma contestação também à corrupção, aos políticos da República Velha, a época do coronelismo. Época do coronelismo que só vai ser derrubada um pouquinho mais à frente com o famoso Getúlio Dornelles Vargas. GG para os íntimos, né? E agora quem vai falar um pouquinho do GG para os íntimos é o nosso querido Gustavão Barbudão Fodão de Geografia. Um abraço para vocês, galera. Sensacional, gostei desse GG. Me lembrou o Gustavão Geografia. Muito obrigado. Agora falando de Vargas, galera, e conversando com vocês, pegando um gancho mesmo nisso que o Rodrigo falou. O Brasil teve uma dificuldade muito grande na sua transição domiciliar. Perceba que o que o Rodrigo falou com a gente agora era de uma estrutura urbana que estava sendo recentemente criada. Quer dizer, nessa época do início do século XX, a população brasileira que vive em áreas urbanas é de cerca de 20%. Aí uma cidade como o Rio de Janeiro, tudo bem, que é uma cidade muito importante, vai viver todo esse caos para se adaptar, né? Pois bem, com o passar das décadas e com a chegada do governo Vargas, vai acontecer uma coisa muito importante no Brasil. O governo Vargas vai instituir superintendências de desenvolvimento regional. Por quê? O que é que está acontecendo? O Brasil, ao longo dos seus diversos ciclos econômicos, né, se é que a história me permite usar esse termo, mas ao longo das atividades econômicas do Brasil, quando a gente chega no século XX, o Brasil está amplamente concentrado no sudeste do país. Quer dizer, a nossa economia, a nossa política, a nossa demografia está aqui no sudeste. E o nordeste, que já foi o polo econômico e político do Brasil, deixou de ser. Lá no Nordeste, aquelas oligarquias, aquele coronelismo que o Rodrigo citou, toma conta de tudo. E o Vargas, num projeto de grande integração nacional, entende que é preciso quebrar o poder dessas oligarquias para que o governo federal possa atuar. E é justamente nesse contexto que vai ser criado algo que hoje nós chamamos de Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. Ela não surge como um passe de mágica, não. Né? Entre 1951 e 1953, aconteceu um episódio que ficou conhecido como a Grande Seca da década de 50. O Nordeste foi afligido por uma seca mais intensa do que o normal e o governo se viu obrigado a buscar algum tipo de solução para as lástimas, né, que essa seca vai produzir. E assim foi criado, em 1951-53, as primeiras iniciativas de desenvolvimento regional. Quando o governo Vargas começa a definir uma estrutura de desenvolvimento para o Nordeste, independentemente de como aquelas oligarquias pensavam o Nordeste. Então, é como Vargas dando um recado, falando assim, olha, quem manda nesse país sou eu. Então, é realmente um momento muito importante. Na sequência dos anos 50, ali em 1957, nós vamos ter o governo JK ampliando essa iniciativa. A iniciativa começa em Vargas, mas com o JK ela se transforma num grupo de trabalho de desenvolvimento do Nordeste. Então já há claramente a criação de uma instituição que eu gosto de fazer uma analogia pensando o seguinte, é como se o governo tivesse criado algo como o Ministério do Nordeste. Nós temos o Ministério da Saúde, tem o Ministério da Educação, tem o Ministério de não sei o quê, e o governo criou uma espécie de um ministério para cuidar exclusivamente do Nordeste. Legal? Ele começa com esse nome Grupo de Trabalho, e no finalzinho dos anos 50, início dos anos 60, ele ganha finalmente o nome Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste. Isso acontece em 1960. E em 1962, um cara chamado Celso Furtado, que é um importantíssimo economista, ele se torna presidente da SUDENE. E a SUDENE realmente consegue alguns avanços muito significativos. Os investimentos nas áreas industriais. Né? Havia uma preocupação muito grande em transformar o Nordeste daquela estrutura de agricultura arcaica para um polo de desenvolvimento industrial. Então, a SUDENE, ela se preocupa no desenvolvimento industrial. Gente, muita atenção, porque isso é questão de prova. A SUDENE não é qualquer tipo de desenvolvimento para o Nordeste, é desenvolvimento especialmente industrial. Então, nós vamos ter incentivos fiscais. O que são incentivos fiscais? É o governo deixar de receber impostos, deixar de receber tributos para atrair empresas para o Nordeste, né? E além disso, financiamento industrial. Galera, financiar
é a mesma coisa que emprestar dinheiro, legal? Quando eu falo então de financiamentos industriais, eu estou falando do Banco do Nordeste do Brasil, que é um banco que é criado nesse contexto para emprestar dinheiro para empresas que queiram se fixar no Nordeste. E que empresas que eu estou falando? Eu estou falando de empresas como a Nestlé, como a Gislever, estou falando de empresas como Votorantim, como a Companhia Vale do Rio Doce, como a Brahma, empresas como a Petrobras, no polo petroquímico de Camaçari. Então, muitas indústrias foram para o Nordeste criando um novo cenário naquela região. Que cenário é esse? Um cenário em que as cidades, as áreas urbanas, passam a ser atrativas. Então, galera, a SUDENE tem um papel muito importante. A região metropolitana de Salvador, a região metropolitana de Recife e de Fortaleza, especialmente essas três, elas vão se ressignificar. E atenção, sabe aquilo que você conhece sobre o processo migratório, do cara que a gente chama de flagelado da seca, que migra do sertão e vem para São Paulo, vem para o Rio, vem para BH? Então, a SUDENE começa a diminuir esse ritmo. Porque esse sertanejo, ele descobre que ele não precisa mais de viajar 2.000 quilômetros de distância da casa dele em nome da esperança de ter um sucesso econômico. De repente, lá no entorno de Salvador, no polo petroquímico de Camaçari, talvez aqui no polo industrial de Suape, talvez na região metropolitana de Fortaleza, ele tenha as mesmas oportunidades. Então, a SUDENE, apesar de muitas críticas, suspeitas de corrupção e etc., coisas válidas para a gente problematizar, mas ela tem uma importância extremamente grande, tanto do ponto de vista econômico, como também espacial e geográfico. Legal? Pessoal, além da SUDENE, nós temos uma outra superintendência que acontece na Amazônia, a SUDAM, a Superintendência de Desenvolvimento da Amazônia. Repara só, olha a origem, lá em Vargas. Da mesma forma, durante os anos 50, o governo Vargas vai tentar chegar até a Amazônia. Né? Essa primeira tentativa é criado um órgão chamado de Superintendência do Plano de Valorização Econômica da Amazônia, que é como se fosse um embrião da SUDAM. Porém, lá no governo Castelo Branco, já durante a ditadura militar, nos anos 60, pegando carona no sucesso que a SUDENE já apresentava, o que o governo fez foi mudar o nome e passar a chamar de SUDAM, assim como acontece com a SUDENE. E com o mesmo formato, um formato de incentivos fiscais, atraindo empresas, diminuindo seus impostos, criando um banco de fomento, que aqui é o Banco do Nordeste e aqui é o Banco da Amazônia, né? E estabelecendo uma área de domínio. Essa área de domínio, que a gente chama de Amazônia Legal, nessa época aqui, no início dos anos 70, tinha 61% de todo o território brasileiro. Então, em termos de área, é uma instituição extremamente importante. Beleza? Então, ó, cai em prova? Cai. SUDAM cai em prova, SUDENE cai em prova, e elas são muito parecidas, é só lembrar que são contextos e regiões diferentes. Agora, pessoal, preciso de pedir muita atenção para vocês, não confundir essas superintendências com outras políticas regionais. Nós vamos falar na nossa aula, né? Nós estamos fazendo aulas ao longo da semana das regiões brasileiras, e quando você assistir a aula sobre a região amazônica, aí você vai lembrar da superintendência de desenvolvimento da Zona Franca de Manaus, do projeto CIVAM, Sistema de Vigilância da Amazônia, e do projeto Calha Norte, que cai em prova, mas não tem nada a ver com a SUDAM. Beleza? E, só para a gente fechar essas superintendências, existem ainda outras duas agências. A Superintendência de Desenvolvimento do Centro-Oeste e a Superintendência de Desenvolvimento do Sul. Porém, essas agências, elas não operam com o mesmo sucesso que essas duas que a gente falou. Ambas foram criadas em 1966 e foram dissolvidas durante o governo Collor. Em 2007, 2008, houve um decreto para que essas instituições elas retornassem, mas até hoje elas não voltaram a atuar de fato como acontece com essas duas. Beleza? Então, muito legal a gente poder falar um pouco mais sobre essas superintendências. Quero aproveitar, deixar um grande abraço para vocês e um abraço especial para os nossos colegas e amigos professores que assistem às lives com a gente. É muito legal ver você aí, professor Lindenberg, professor Léo, professor Kaique, meus amigos professores de geografia e de todas as áreas. É muito legal, porque como a gente sempre junto, e a gente sempre diz, e é verdade, nós estamos juntos mesmo. Valeu, galera, um abração e até a próxima live. Abraço, galera, e o Lindenberg participou da revolta vacina, álcool gel para todo mundo, e um abraço para vocês, beijão no coração. Tchau para vocês, gente, foi um prazer estar com vocês todos aqui, até a próxima.